Fala aí, rapaziada. A gente fez a desmontagem do motor aqui, rapaziada, para fazer a substituição da embreagem, né? E logo, olha o que a gente encontrou. O rolamento estouradinho lá, ó. Agora a gente vai estar abrindo aí o motor todinho para fazer a substituição desse rolamento. Novamente, ó. Folga. A gente tava alegando que tava com barulho quando ele saía na embreagem, achou que era a embreagem, pediu pra gente desmontar. E aí a gente tá aí, ó, prejuizão aí. Chama.